Oi, gente! Tudo bem? O vídeo de hoje é uma resenha do banho de verniz da marca Icaz. Para quem me acompanha, sabe que eu passei uns 3 dias de férias lá em Recife e em Lagoas e eu tomei muito banho de mar e acabei que não cuidando do meu cabelo. A marca Icaz me enviou alguns produtos e entre eles veio o banho de verniz Brilho Máximo. E realmente ele é o máximo, porque eu amei, amei de paixão. Vocês podem ver como meu cabelo ficou bem bonito, brilhoso, hidratado. Ele tá muito brilhoso, gente. Vocês podem perceber, o meu cabelo ficou bem ressecado por conta do mar. Para eu testar os produtos, eu acabei primeiro usando banho de verniz no meu cabelo. Antes de passar o passo a passo para vocês, eu vou querer falar alguns pontos sobre essa máscara banho de verniz. Primeiro, o que a máscara promete? Ela promete 10 vezes mais hidratação em menos tempos, máscara para fios secos e danificados e resultado imediato. Sim, ela cumpre o que promete. Ele dá um efeito espelhado. O cabelo fica altamente brilhoso. Olha aqui, ó. Vocês podem ver o resultado. O cabelo fica altamente brilhoso. Ele realmente fica muito macio. E lembrando que ela é composta por manteiga de karité, queratina e óleos vegetais. Lembrando que a manteiga de karité e óleos vegetais faz parte das nutrições. Então, para quem faz o cronograma capilar, você pode estar usando esse banho de verniz na parte da nutrição. O meu marido, ele me ajudou a fazer o meu cabelo. Apesar dele odiar, ele realmente não gosta de lavar meu cabelo, não gosta de fazer nenhuma aplicação de produto, não gosta de fazer nada nessa área, gente, até porque não tem nada a ver com a área que ele trabalha, né? Mas eu pedi muito, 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 muito para ele me ajudar, porque eu estou com a coluna inflamada, então para eu fazer o passo a passo do começo ao fim e acabar forçando um pouco mais a minha coluna. Então, por livre, espontânea vontade, só que não, ele acabou que fazendo. Não fez tão perfeito, eu acabei que esfregando meu cabelo, que eu acabei que fazendo algumas coisas também, mas ajudou e foi muito útil. Então, vamos agora acompanhar o passo a passo para vocês observarem como é a aplicação. Bem fácil, não tem segredo e vamos ver aí como é. Primeiro, lavar o cabelo com o shampoo banho de verniz. Lave de 1 a 2 vezes, dependendo da necessidade do cabelo. Para começar a aplicação da máscara banho de verniz, tire bastante a umidade da água na toalha e comece com a aplicação. Vocês podem observar que a máscara é na cor branca e ela é bem grossa, bem consistente. Mas eu gostaria de citar para vocês um ponto importante dessa máscara. Apesar dela ser consistente, ela é bem emoluente. Então, acaba que economizando na hora da aplicação. Ela não tem uma textura pesada, ela tem uma textura muito leve. Então isso acaba que contribuindo para a economia do produto. Você vai aplicar mecha a mecha, enluvar e depois pentear. Você vai fazer isso por todo o cabelo. Tem que enluvar bem, viu, gente? Não esqueçam, tem que massagear bem direitinho para ter um resultado satisfatório. Depois de aplicar no cabelo todo, você pode estar usando touca plástica ou touca térmica. Eu enrolei o meu cabelo no papel filme e optei pela touca térmica. E eu particularmente prefiro a touca térmica porque a temperatura da touca vai ajudar com que o creme penetre dentro do corte do fio. Dessa forma, a máscara ela vai agir bem melhor. Depois de tirar o produto, é a parte da escova. Antes de escovar, o ideal é secar esse cabelo em torno de 90%. Vocês podem observar que o cabelo já está bem hidratado.
Depois que secar, começar a parte da escova. Escove mecha a mecha, da sua maneira, como preferir, e depois finalize com a chapinha. O meu marido acabou que desistindo de escovar o cabelo, ele ficou meio impaciente e eu finalizei a parte da lateral. Mas vocês podem ver aqui o brilho somente na escova. Olha esse brilho, gente. Olha esse selamento. O cabelo ficou perfeito somente na escova. Mas mesmo assim, eu quis finalizar com a chapinha. Então eu usei uma temperatura baixa, porque o meu cabelo ele não aguenta uma temperatura muito alta. Eu usei uma temperatura de 150 graus, mais ou menos. E passei bem rapidinho, somente para concluir esse selamento. Só para dar uma finalização bem melhor. E vocês podem observar, depois de finalizado, como ficou o cabelo. Olha o brilho, olha esse efeito espelhado, gente. Adquirir os produtos, você pode acessar o site www.icas.com.br. Eu vou deixar o link também aqui na descrição do vídeo. Vocês podem encontrar o preço no próprio site. Não esqueça, se você gostou dessa resenha, deixe esse seu like, se inscreva no canal caso você não for inscrito e qualquer coisa, comente aqui. No próximo vídeo eu vou mostrar a resenha do anabolizante da Icas. É uma máscara que está fazendo também muito sucesso. Ela se enquadra no tratamento de reconstrução. Então no próximo vídeo a resenha vai ser falando dessa máscara anabolizante. Gente, para tudo! Eu acabei de receber uma mensagem da Icas e eles vão dar 3 máscaras de 1 quilo da Banho de Verniz. Gente, 1 quilo. 3 máscaras para as 3 primeiras pessoas que se cadastrarem no link que eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Eu vou colocar o link para você se cadastrar e ganhar essa máscara de verniz. Corre, gente! Só são para as 3 primeiras pessoas. 3 pessoas, uma máscara de 1 quilo para cada uma. Corre! Tchau, tchau!